Ainda está no HUT o casal que sofreu queimaduras de primeiro e segundo graus em um incêndio na zona sul de Teresina. Os dois namorados estavam dormindo quando alguém trancou a porta do quarto e atirou fogo no local, utilizando querosene. Carla Pereira de Abreu, de 25 anos de idade, está sendo tratada na unidade de queimados do HUT. A jovem sofreu queimaduras de primeiro e segundo graus em mais de 65% do corpo. E está consciente. A situação do namorado dela é ainda mais grave. Luiz Pereira Gonzaga, de 54 anos, teve praticamente todo o corpo queimado. Ainda não foi possível sequer removê-lo para uma UTI, explica o diretor-geral do Hospital de Urgência de Teresina. O cidadão ainda se encontra na sala de estabilização, ou seja, nem condições de ser removido para a UTI ele ainda não teve. Ambos têm prognóstico reservado, né? Sendo que o dele é muito difícil. O dela ainda existe uma esperança menor, mas existe. Porque depende da quantidade, depende da fumaça que eles aspiraram, porque queima o pulmão por dentro, depende do que havia no ambiente para o aumento da temperatura e principalmente a inalação, que queima o pulmão por dentro, que se torna irreversível. A família de Luiz é dona de uma loja de variedades perto do mercado da Pissarra. O casal dormia no quarto ao lado. O autor do incêndio teria usado querosene e a porta foi trancada por fora. Carla acordou com o quarto em chamas. Desesperada, abriu a janela, mas a grade os impedia de sair. O vigilante do mercado ouviu os gritos de pedido de socorro e, ao perceber o que estava acontecendo, acionou a polícia e o corpo de bombeiros. Foi pela mesma janela que o incêndio foi controlado. Passados 3 dias, a família ainda não teve coragem sequer de arrumar o quarto onde tudo aconteceu. Por ser material inflamável, do colchão só restaram as molas e parte desse tacho de alumínio derreteu. A família não quis gravar a entrevista, mas disse que um irmão com deficiência intelectual é o suspeito de ter ateado fogo no quarto. Desde o dia do incêndio, o rapaz não retornou para casa. Ele já teria ameaçado Luiz de morte. De acordo com a família, a vítima havia colocado a porta de ferro no quarto como uma medida de proteção.